Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo novo aqui no canal de Daniela Souza Peixe. Pessoal, vim trazer uma linda carpa para vocês. Uma cliente pediu pra gente se a gente tinha uma carpa diferente, sabe? Pra dar um destaque no lago e tal. Aí a gente trouxe essa carpa para vocês, ó. Ela é 35 centímetros, tá bom, pessoal? Ela é 35 centímetros, ótima para completar o seu criatório, tá bom, pessoal? O seu lago ornamental. Ela é uma carpa diferente, tá, pessoal? É uma carpa preta, tá? Se destaca bem em lagos, tá? É uma carpa bem diferente mesmo, ó. É linda. Ela está disponível, tá? Igual eu já falei no vídeo anterior para vocês, vocês têm que dar uma ração boa para as suas carpas, pessoal, né? Vocês não dão ração boa para o seu cachorro, para o seu gato, então. Aí vocês também têm que dar uma raçãozinha boa para seus peixes, né? Para dar uma coloração, para elas, né, não sujar a água. E o que eu indico para vocês aí de ração é a Polinutri, tá bom? Essa ração é super top mesmo, tá bom, pessoal? Super recomendo para vocês, tá? Para você estar dando para as suas carpas, para os seus quilhos, tá? E é isso aí. Então, esse aí é o vídeo de hoje que a gente tá fazendo aqui, tá bom, pessoal? Quem não é inscrito no canal, se inscreva, tá bom? Dá o like, pessoal, que vocês dando like, vocês vão me ajudar bastante, o joinha lá, tá bom, pessoal? Tá? Vocês vão ajudar bastante no meu trabalho, que estou precisando das horas, tá bom, pessoal? Vou pedir a força de vocês aí para dar uma forcinha para mim, tá? Vou estar trocando playlist também, se alguém quiser, só me chamar também, tá bom? Aí eu peço a ajuda de vocês. Quero agradecer já desde já, tá? Quem tá inscrito no meu canal, quem está me ajudando, quem vai lá nos meus vídeos, lá no meu canal e comenta. Um grande abraço, tá bom? Um feliz Natal, um feliz ano novo para vocês, de muita paz, de muita saúde, tá bom? Que o ano que vem a gente vamos estar juntas aí trabalhando, vamos ajudar um amiguinho, né? Vamos lá, vamos comentar o vídeo do amigo, vamos ajudar um amigo para o amigo ajudar a gente também, para a gente crescer fortes, tá bom? E é isso aí, pessoal. Um grande abraço mesmo para vocês, para quem está me ajudando no meu canal, tá? Eu só tenho que agradecer. Não é fácil, pessoal. Youtuber, não é fácil ser youtuber, não. É difícil, mas tô chegando aqui, já tô com meus 1.000K, né? Vamos aí a 2.000, se Deus quiser, vamos chegar lá, né? E só tenho que agradecer mesmo aí quem tá me acompanhando, tá? Quem vai lá, quem dá seu like, quem comenta, né? É isso aí, pessoal. Aí eu tenho minhas redes sociais também, tá bom? Que é Daniela Souza. Vão por lá, sempre estou postando. O meu Instagram, que é Daniela DSF também. Lá sempre tem novidades, tá bom, pessoal? Ó, pessoal, aqui também, ó, mudando de assunto aqui, ó, tem uma carpa amarela. Olha como que vai destacar essa carpa amarela também, junto com essa carpa preta, tá bom, pessoal? Vai destacar bem, vai ficar show de bola também, pessoal, tá bom? Olha. Olha aqui, ó. Essa daqui, a preta, né, ó. Olha que linda. Junto com a amarela. Vai ficar show de bola, pessoal. Vai ficar lindo. Seu lago, seu, né, aquário grande. Ou caixa que você for colocar. No que você for, pôr essa carpa ornamental. Tá bom? A gente tem ração. A gente tem bombinha, se vocês precisarem, pro seus peixes, tá? Temos aquarinhos, temos bombas, temos rações, tá? Temos tudo para o seu peixe ornamental, tá bom, pessoal? Essa carpa está disponível, tá? Se alguém quiser adquirir, só ligar para 014-997-868426 e falar com Daniela, tá bom? E é isso aí, pessoal, tá? Se vocês quiserem adquirir, tá disponível, tá bom? Olha, que linda essa carpa amarela. A top essa carpa amarela. Show de bola mesmo.
Dá um destaque, ó, junto com essa preta, ó. Vai ficar linda mesmo. Vocês vão amar, adorar. Tá bom? E a alimentação delas, pessoal, é a ração que eu falei pra vocês. É a Polinutri, que não suja água, que dá coloração, tá bom? Nós temos peixe beta também, que está disponível, tá? Chegaram novidades pra gente, chegaram os aquarinhos, tá? E ração, tá bom? Olha, vou falar mais um pouco dela pra vocês. Aí logo logo vem com mais, vou trazer mais carpa aí logo logo, tá? Diferenciadas, tá? Pessoal. Aí logo logo vem com mais novidades aí, com mais carpa. Sempre trazendo novidades, né? Sempre trazendo carpa, sempre trazendo peixes novos pra vocês. Espero que vocês gostem do vídeo, tá? Que vocês vão ver. Quem for ver esse vídeo, uma boa tarde. Para quem for ver esse vídeo à noite, uma ótima noite. Quem for ver amanhã, um bom dia, tá bom? E é isso daí, pessoal. Só tenho que agradecer a vocês, né? E estou precisando muito da ajuda de vocês. Vão lá, comenta, dê o seu joinha, né? Porque é muito importante para o crescimento do canal. Vocês dando joinha, né? Que o YouTube vai entender que vocês estão gostando do conteúdo. Esse é o vídeo simplesinho de hoje, tá bom? Espero que vocês gostem, tá? Faço com amor esses vídeos pra vocês, tá? Olha, essa carpa amarela, pessoal. E eu sou daqui de Marília, tá bom, pessoal? Sou daqui de Marília, São Paulo, pessoal, tá bom? Ela é uma carpa negra, pessoal. Muito linda, nossa. Vocês colocaram no lago de vocês lá, ó. Vocês vão ficar encantados, né? Junto com essa carpa amarela, ó. Né? Vai dar um destaque bem bonito mesmo, ó. Essa daqui com essa preta, ó. Foi uma pedida de cliente que pediu pra gente que se a gente tinha novidade, se a gente tinha alguma coisa assim, e a gente trouxe essa daqui pra vocês, tá? Muito linda mesmo. Vou mostrar um pouco mais da amarela pra vocês, ó. E dá uma ração, pessoal, de boa qualidade para os seus peixes, tá bom? Sempre falo isso para vocês nos vídeos. Sempre dão uma ração boa para os seus peixes, tá bom? Então, pessoal, quando vocês chegarem nesse vídeo, por favor, deixa o seu like lá, tá? Vai me ajudar bastante no meu trabalho, tá bom? E só tenho mesmo que agradecer aí a todos. Tá bom? Um feliz Natal para os meus amigos que me acompanham no meu canal. De muita saúde, de muita paz, tá bom? Que o ano que vem seja um ano melhor, né? Por causa dessa pandemia que tá tendo, né? Que não está fácil para ninguém, né? Vai ser um Natal diferente, né? Por causa dessa epidemia que está tendo, né? Então se cuide, pessoal, tá bom? Se cuidem. For sair, usa máscara. Se for sair para algum lugar, usa álcool em gel na mão, lava as mãos, tá bom? Olha, vou mostrar mais um pouco dessa carpa negra para vocês, ó. Muito linda mesmo. Vou mostrar mais de pertinho para vocês, ó. Eu fiquei encantada com essa carpa, fiquei maravilhada com ela, né? Ó, vou mostrar mais de pertinho pra vocês. Olha, olha que belezura! Que carpa show! Ó, vou mostrar bem de pertinho pra vocês verem ela. Ó, esse foi mais um vídeo aí no meu canal, tá bom? Espero que vocês gostem, tá?
Então, não esquece, me dá uma força lá, pessoal, tá? Dá uma força, vê o vídeo até o final, que é muito importante vocês verem o vídeo, tá? Até o final. Vocês vão me ajudar bastante, que estou precisando de horas, tá? E é isso daí. Pessoal, vou me despedindo de vocês por aqui, tá bom? Um abraço para todos. Um ótimo final de semana abençoado para todos meus queridos inscritos do meu canal, tá bom? Então, fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser, com mais um vídeo novo no canal de Daniela Souza Peixe, pessoal. Ah, pessoal, eu esqueci de comentar com vocês. Eu tenho um canal de apoio, tá? Que é Daniela, Daniela DSF, Daniela Bortoli, tá? Daniela Souza também. São as minhas contas de apoio, pessoal. Que é pra mim me inscrever nesse canal. Não é pra vocês se inscreverem nele. Quem se inscreve só eu, é pra vocês se inscrever no canal Daniela Souza Peixe, pessoal. Tá bom? Então, vou me despedindo por aqui. Tchau, tchau.